tive que vir eu mesmo para acabar seu sofrimento, Ulfhead. E o meu. Os forasteiros nos trouxeram. E agora que morreram, o prêmio é praticamente suficiente. Mas chega de brincar. Agora é hora de lutar. Que o sol deixe de brilhar para eles. Matem a Nora! O sol se põe na sua vida patética, Ulfhead. Sua vida patética. Tome cuidado, Dora. O sol se põe em sua vida patética, Ulfhead. Enquanto a sombra cai sobre eles. Matem a traidora! Matem a... Vamos subir até lá.
seja o que for que ele te ofereceu, eu dobro. Mais do que dobro. Não. Eu me cansei, Barrabás. As mentiras e a violência e seus olhos aromáticos. Acho que você não se mataria, não é? Foi preciso. Entendeu? Podar os fracos, ou seria o fim dos Carja da Sombra. Não resolve nada. Mas que o Sol encontre valor nos seus ossos podres. Bonitos fogos de artifício lá. Demorou bastante. Estava ocupada. Que fim levaram os odiados do Ian, os mercenários do outro bando? E tive que arranjar passagem até Meridiana para um procurar. Só um momento. Dovid. Papo de mulher. Teve um dia e tanto. Nunca imaginei que Barrabás cairia na própria armadilha. A morte dele abre incríveis possibilidades. Lembra de Etamen e Nassad? O rei menino e sua mãe mantidos reféns em pôr do sol? Com a saída de Barrabás, ninguém estará observando eles. Quero libertá-los. E seria bom se ajudasse. Qual é o destino do Ulfid agora? Relaxa. Você deu a ele nova vida e eu lhe darei bom uso. Ele será bem recebido em Meridiana como consultor. Tomara que ele ajude a Vaad a se livrar dos Carja da Sombra da maneira menos sangrenta possível. O que vai acontecer em Pôr do Sol agora que Barrabás morreu? Ah, será bem glorioso. Os clérigos vão entrar em pânico. Haverá lutas internas, fraudes e apunhaladas na disputa pelo poder. E o melhor, eles estarão distraídos. Barrabás, tua vida foi sofrimento, mas tua morte é flor que desabrocha em abundância. Raptar o Rei Sol dos Carja da Sombra não é nada simples. Não é raptar. Querem ficar em Meridiana, a salvo. Como você sabe? Eu venho fingindo ser criada de Nassad. Ela tem medo. Por si mesma, óbvio, mas também por Etamen. Por que você se importa tanto com eles? Etamen é um testa de ferro dos Carja da Sombra. Se desertar, eles perdem o último laivo de legitimidade. Fora isso, ele é só um menino agarrado na saia da mamãe. Ele certa vez me fez um cortador com palitos de fósforo. Não era dos melhores, mas enfim, ninguém jamais me fez algo assim antes. O que precisa para tirar Itemen e Nassad de Pôr do Sol? Com Barrabás morto, Pôr do Sol é a parte fácil. Eu cuido disso. A parte difícil será cruzar a fronteira para Solar. Encontre meu amigo Ruadiv Três Dedões junto à Costa Marcada. Contratei o grupo dele para abrir caminho. Você só precisa é me esperar. Se esse Ruadiv já liberou a área, por que precisa de mim? Contingências, caçadorinha. Algo há de sair errado. Preciso de proteção de confiança. Você. Tentarei não decepcionar. Os Nora disseram que ajudaria. Nós vamos para a Meridiana? Só se você quiser, querida. Que escolha eu tenho? Nenhuma. Só queria ser educada. O que te faz pensar que a Vaad vai me receber depois que servir seus inimigos? Ele tem compaixão. Basta um sorriso. Sabe sorrir, não sabe? Não, isso é uma careta. Nervoso porque vai à Meridiana? Eu fui um soldado por 20 anos. Eu não fico nervoso. Nem mesmo ao lado de uma bela dama? Acho que isso nem merece resposta. Os Nora disseram que ajudaria. Nós vamos para a Meridiana? Só se você quiser, querida. Que escolha eu tenho? Nenhuma. Só queria ser educada.
O que te faz pensar que a Vaad vai me receber depois que servir seus inimigos? Ele tem compaixão. Basta um sorriso. De frio. Sabe sorrir, não sabe? Não. Isso é uma careta. Nervoso porque vai à Meridiana? Eu fui um soldado por 20 anos. Eu não fico nervoso. Nem mesmo ao lado de uma bela dama? Acho que isso nem merece resposta. Os Nora disseram que ajudaria. Nós vamos para a Meridiana? Só se você quiser, querida. Que escolha, Guilherme. Nenhuma. Só queria saber o que. Sai de baixo! Alguma utilidade vai ter.
É boa para um remédio antigo. Vou ficar com isso. Você é Rodiv 3D2, certo? Vanasha me enviou. O que aconteceu? Fui ludibriado, foi isso. Vanasha deu um sorriso, balançou a cintura e nos prometeu tesouros. Abra caminho para a realeza, ela disse. Passe pela guarnição e acabe com alguns vigias. Vai ser moleza. Mal sabíamos que teria uma monstruosidade na espreita lá embaixo. Quando vou deixar de ser enganado por garotas? Então Vanasha precisava de salvo-conduto para Nassad e Itamen, mas não funcionou? Ela fez parecer tão simples e fácil. Encontre a melhor rota até o lago e veja se é segura. O que poderia dar errado? Muita coisa no fim. Como uma morte sangrenta nas mandíbulas de uma besta terrível. Algo atacou você vindo de baixo? Ah, você percebeu, não foi? Eu pensava na razão dos Karja da Sombra não protegerem a passagem. Bem, eles não precisam. Um demônio comedor de pedras protege para eles. Ele escava a terra, atravessa o solo e arremessa rochas pela cara fedorenta dele. Quase não escapei. Meus amigos deram azar. Ficaria triste se não fossem todos cruéis e trapaceiros. Por que acha que Vanasha enganou você? Viemos para o pôr do sol porque ouvimos que os prêmios eram bons. Ela nos ofereceu o melhor de todos, o bastante para se aposentar. A culpa é toda minha por morder a isca. Eu devia saber que lesionaria minhas partes úteis. Vanasha chegará em breve com Nassad e Itamen. Tenho que destruir aquela coisa no caminho antes que cheguem. Não é muito esperta, né? Bem, não duramos contra ele, mas vou contar o que sei.
É completamente blindado, exceto nas costas. E quando ele entra no chão, pode despistá-lo se ficar quieta. Talvez até consiga impedir de vez que ele entre na Terra, se acertar os braços tortos dele com força. É tudo o que eu sei, parceira. Prometo parecer triste no seu funeral, antes de ir pro par. Thank you.
Já tenho coisas demais. Guardar para depois. Pelo sol radiante, não acredito. Achei que aquele comedor de pedras ia te matar. Depois desse milagre, só podemos esperar. Vanasha já vai chegar com um barco que vai ajudar a Realeza a atravessar o lago. Caçadorinha, que bom que aceitou meu convite para brincar de guarda-costas. Cadê seus homens, Wadif? Parece que alguém te mastigou e cuspiu fora. É praticamente bem isso que aconteceu. O caminho tá livre. Podemos ir? Sempre gosto quando vai direto à ação, como fez agora. Não vai demorar para nos seguirem. Não tenha medo, Vosso Esplendor. Temos uma excelente proteção. Essa não. Aí vem os Karja da Sombra e estão bem zangados comigo. Eu vou detê-los. Muita nobreza sua, mas quando começo algo, gosto de terminar. Não que sua assistência não seja bem-vinda. Wadif, leve Itamen e a mãe dele até a praia. Com cuidado.
Então vai ser assim. Devo dizer, após 2 anos sob o domínio desses fanáticos, estou pronta para tirar um pouco de sangue. Umas armadilhas seriam ótimas. Que tal prepararmos uma surpresinha? Aqui estão eles. Vamos fazê-los sofrer um pouco? E tome arranhão. As armas! Aqueles desgraçados, prepare-se. Continue esquivando, sou paciente. Trema! Ah, vejam, parece que eu suei um pouco. Espero não dar azar, mas eu acho que acabou. Um pouco tarde, não acham, senhores? Lamento, o barco tá esperando. Droga, falei muito cedo. Esse aí é meu. Vai pro barco. Quer saber? Desta vez eu acho que é melhor eu ficar de fora. Se algo acontecer a ela, vou ficar furiosa. Não vamos a lugar nenhum. Thank you.
Thank you.